Olá, humanos! Eu sou Armis e sejam bem-vindos a mais uma live de Hollow Knight aqui no canal. Opções não. Iniciar o jogo. Iniciar o jogo. Jardins da Rainha. Bom, a última vez a gente descobriu, ou alguém me falou, que eu preciso trazer a flor pra cá. Espero que não. Espero muito que não. Deixa eu olhar o mapa. Eu vou olhar o mapa aqui, que daí ele não precisa ficar, segurando. Eu estou ali, nos Jardins da Rainha. Ali para a esquerda tem um lugar que é só um banquinho. Beleza. Ali para cima, à esquerda, tem uma passagem que eu não fui ainda. Que eu deveria ter ido. O Canyon da Neve, eu tenho o mapa. Eu tenho o mapa de todos os lugares já. Já fui lá no abismo, foi onde eu peguei o meu super dash que ignora dano. Agora, eu não tenho mais onde ir. Porque eu não posso voltar pela passagem do rei. O lago de um. Eu poderia ir lá pra cima à direita. Não, não posso ir lá pra cima à direita. Lembrem-se, crianças e crianças. Lá em cima à direita não tem nada. Nada. Já fui lá várias vezes falando, olha, esqueci de ir lá. E não esqueci. Tá, ó. Mas de qualquer forma, no caminho verde ali pra esquerda tem um lugar que eu não fui ainda. Ou eu fui e ele só não tá no mapa. Eu acho que é mais eu fui e ele só não tá no mapa. Tá, então aqui mesmo no jardim eu vou subir. Ó, e tudo pra direita, subir. Subir direita e esquerda, porque eu não fui lá em cima. Aqui é tudo pra cima. Não ligo pra vocês. Aí aqui é tudo lá pra cima. Ah, deve ter um besouro ali. Uma estação do besouro. É, deve ser isso. Oh, vamos esperar que seja isso. Eu tô num lugar... Já, eu já estou num lugar que eu não devia estar. Ou melhor, um lugar que não existe, né? Boa! É pra cá a estação do besouro? Tinha que ter uma estação do besouro pra cá, por algum lugar. Mas eu parei de ver placa. Se eu parei de ver placa, não deve ter, né? Ó, o dash. Tem uma carinha de boss, né? Ai, que coisa feia. Dei uma cabeçada gratuita ali no negócio. Lorde traidor! Morri! Tá bom, tá bom. Tô mal acostumado com os controles, é. É isso, vamos nessa. Eu tô na estação do besouro. Lá em cima é pra ir pro caminho verde, tá bom. Então vamos lá, vamos bater no Lorde Traidor, vai, bora. Ah! Não era pra ter caído, né, amiguinho?
Deixa pra lá. Aí aqui eu tenho... Opa! Ó o dash! Ó o dash! Outro dash! Um pulinho pra cima. Vou lá pra esquerda, né? Porque perdi minha alma por aqui. Alma! Ó o dash! Alma! Sério que a minha alma vai estar me esperando ali em cima? Vamos brigar com os caras, vai, bora! Au! Oh, 2 de dano cada uma. 2 de dano cada uma. O que eu tô levando? Foco rápido, ferrão longo, a bússola, o enxame. Eu vou tirar o enxame e vou trocar pelo meu ferrão maior. Nossa senhora, 2 de dano cada uma, umas bagaçadas respeitosas, ó. Ai, não posso tomar dano antes de bater no boss, né, meu? Não é assim que funciona. Minha habilidade ainda tá baixa. Segunda-feira tá pesando pro hominho aqui do... Ah. Quase. Vou pegar minha alma primeiro, né? Porque, né? Já sabe, minha alma tá lá, né? Sozinha, desamparada. Olha. Ah, não. Não. Mas isso foi muito ruim. Ó. A mecânica de ter alguém pra recuperar sua alma pra você é boa, mas imagina ir até a cidade pra recuperar minha alma. Com calma, vai.
Nossa senhora, nossa, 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 nossa. Opa! Ah, errei! E nem vi que tu só tava com 2 de vida. Mas eu entendi como é que esquiva, então... Tô tranquilo. Eu só preciso bater nele com... com muita calma. Vocês podem até achar, não, mas Armis, não gasta mana da pulo duplo. É, eu sei, mas deixa eu acertar os pulos certinho. Que daí eu paro de usar. Porque eu preciso pular mais e pular duplo menos. Porque o pulo dele é mais curto, eu consigo esquivar com um pouquinho mais de... de destreza, entendeu? Porque ele não pula baixinho. Ora. Tá difícil isso aqui, viu? Olha. Não quero nem o dinheiro, era só a alma. Muito obrigado. Ó, o dash. E não dá nem pra falar que eu não tenho dano, porque na verdade eu tenho dano. Deus do céu! Para de apanhar! Deus! Nossa, como isso aqui corre? Deus, sai, bicho! Bicho forte. Esse bicho é cilado, hein? Vale a pena pegar minha alma, voltar, encher a barrinha. Eu esqueço desse buraco. Vale a pena eu encher minha barrinha de alma, voltar lá, dar umas magias na cara dele. Porque não... não está rolante. Não está muito fácil. Não que fosse pra estar fácil, mas... ai, né? Tô apanhando, pelo amor de Deus. Lá vou eu. Esses negocinhos aqui também. Beleza, vamos lá buscar minha alma. Alma! Eu preciso não apanhar pros três capangas dele. Quase que eu fico embaixo da... meu controle podia parar de... funhanhar. Porra, mas... pô, eles me alc... o dash deles ser mais comprido que o meu atrapalha demais.
Jogo, eu dei... Oh. Agora você resolveu bater pra baixo o jogo. Ai! Não! Era só ter pulado, Armis. É, eu sei, mas não deu reflexo, ué. Ah, que bichinho. Que bichinho chato, hein? No, bicho, opa, ó o pulo. Ó o bichinho. Olha. Esse é chato. Ó. O reflexo não tá afiado bastante pra esse bicho. Até que eu tô com um bom reflexo, mas não tão bom assim como se eu jogasse todo dia, por exemplo, ou estivesse jogando há várias horas. Não é? O reflexo não tá tão grandioso assim. Mas vamos lá. Eu não acho que eu consiga dar mais dano do que eu tô dando. Então é falta de bater nele mesmo. Falta de calma. Sai, bicho, pelo amor de Deus. Deus, meu controle não responde. Tá vendo? Eu bati pra baixo, eu tenho certeza que eu bati pra baixo. Olha. Não é possível um negócio desse. Olha isso! Talvez eu precise trocar de controle mesmo, é. Mas por enquanto, vamos conseguir. Olha, se eu matar esse bicho com esse controle aqui, eu mato qualquer coisa. Se bem que tem um bichinho ali que... Ah, eu vi uma vez um amigo meu zerando isso aqui. Que olha, vou te falar uma coisa. Não sei nem se com um controle novo eu matava. Ah, talvez eu precisasse realmente usar mais magia pra dar mais dano? Talvez. Mas só talvez. Ai, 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 ó. Ó, a arte. Não posso ser arteiro assim. Oi, alma.
Espero que você goste do ambiente, porque... Ah, eu pulei, jogo! Que mania! Pô, eu bati pra baixo ainda, hein? Porra! Eu bati pra baixo! Nossa senhora! Morreu? Morreu? É só calma. Paz e tranquilidade. Paz interior. Paz interior. Isso aqui não abre. Ah, isso aqui só abre quando for tudo pra esquerda. Tá bom, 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 tá bom. Será que eles são traidores porque eles não respeitam o rei e a rainha, os nobres louvadeus lá, é isso? Au, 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 tá bom, tá bom, tá bom. Não tenho por que bater nesse bicho se ele é passivo. Mas eu não apertei pra entrar. Bom, nada faz barulho do piso, certo? Não. O que tem pra cá? Tô entrando. Alguém chegou. Muito andou para me encontrar. Está buscando minha ajuda? Ou será que a estrada leva você, por acaso, ao lugar certo? A Dama Branca. É verdade. É verdade que te esperava. Não. Talvez esteja um pouco incorreta. Na verdade, um como você era esperado. Eu tenho um presente guardado por um longo tempo para alguém como você. Metade de um todo. Quando unido... um grande poder é concedido, e no caminho que te espera, grande poder será necessário. Salve Ed, tudo bom? Seja muito bem-vindo à live, tudo bem com você? Tudo certo por aí?
Como é que vai a segundona? Tamo aqui jogando Hollow Knightzinho. Fragmento branco. Ele enfrentou a descendente feminina? Ela é feroz, forte no corpo e na mente. Reflexão de sua mãe, apesar de não terem desfrutado de muito tempo juntas. Nunca senti que o flerte de Wyrm era trato. Na verdade, eu sinto afeição pela criatura nascida. Se seus caminhos se cruzarem, eu acho que você obterá uma poderosa aliada. Eita, trabalhando como sempre? É, mas pelo menos... Aí é bom, aí é bom. O trabalho que eu tenho é... Quando tem projeto, a gente trabalha. Quando não tem, a gente procura projeto. Entendeu? Eu vou ter que bater nesse bicho? Pelo visto, vou. Nem live consegue mais fazer, mas se você estiver trabalhando, recebendo, tá bom. Eu nos últimos meses tenho trabalhado, mas receber que é bom. Ui. Ui. E aí tenho feito as lives pra conseguir jogar alguma coisa, porque também não tô conseguindo jogar muita coisa, não. Putz, caminho verde. Caminho verde. Tenho conseguido jogar muita coisa, então. Ô, amigão, sai, né? É, então. É que quem trabalha por projeto, trabalha bastante e quando tem um projetinho melhorzinho... Ah, sai, bicho. Consegue tirar um pouquinho mais, mas nada incrível. Mas quando não tem projeto, difícil, meu. Ah, tinha espinho ali. Tá bom. Ai, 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 ai. Mas quando não tem projeto fica difícil mesmo. Sai, bicho. Repito, sai, bicho. Pra lá não tem nada, pra lá não tem nada. Lugar nenhum aqui tem alguma coisa, né? É. Au! Tá violência. Mas é isso. Fora isso, tá tudo tranquilão. Lá vou eu. Deu? Não deu. Como é que eu cancelo isso agora? Sai, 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 sai. Complicado isso aqui, hein? Aí foi. Vai, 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 vai. Lá vou eu. Jogo, eu parei antes. Que isso? A pista de gelo aqui, por acaso? Não vou eu. Tá ficando difícil. Se eu ficar com 2 de vida, eu não vou não. Pra lá. Pula, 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 pula. Não foi. Foi.
Deus, vai deixar aqui, vai almoçar, tá bom. 10 pra 1, vou trabalhar. Tá certo. Não. Tá legal. O que tem pra cá? Precisa ter um banco logo aqui. Não podia ter um banco? Tá, beleza. Isso aqui podia ser um banco, né? Eu tô muito longe de um banco. Nossa, eu tô muito longe de um banco. Esses bichos não me servem de nada. Tá. Eu não vou estourar a árvore ainda. Seria saudável salvar, né? Porque eu não tô longe de um banco. Na real, eu tô bem perto de um banco. Mesmo. Não. Aí sim. Tá. Vamos lá resgatar o bichinho. Que o bichinho merece resgate, a coitada da larvinha. Já fiz esse caminho tantas vezes, por que eu não faço mais uma, né? E aquilo é só um desafio de mobilidade mesmo, não é nada incrível mesmo. Ah, meu Deus, como é complicado. Vamos, vira os espinhos. Obrigado. Esse negócio varar a parede é muito legal. Não é? Ó, que fantástico isso. Fantástico o negócio varar a parede, inclusive. Tome! Antes que me esqueça.
Nossa, foi tão quase. Olha, esse foi quase mesmo, hein? Tá bom. Retiro o que eu disse. Esse foi quase. Tá vendo? Isso é controle. Isso é controle. Quando o controle não responde, aí é complicado. Pronto. Pronto, larvinha. Valeu. Pronto. É isso. Consegui. Peguei a larvinha. Muito bom, larvinha. Muito obrigado. Eu tô precisando de alma? Quanto eu tenho? Eu tenho 600. Ela ainda precisa de alma? Espero que não. O ideal seria eu voltar pelo caminho verdejante e ir até o Templo do Ovo. Acho que pra até o Templo do Ovo, eu acho que eu vou pra Dirt Mouth mesmo e... É isso. É isso que eu vou fazer. É isso que dá pra fazer, inclusive. Ai, oh, espinho. Que isso, que gratuito. Cadê o Kenyon da Neblina? Eu precisava ver. Estação da Rainha. Eu preciso ver se aquela infeliz daquela bancária voltou com o meu dinheiro. Ela sumiu. Ela pegou 4 mil moedas minhas e sumiu. Ela acha que é engraçado sumir com o dinheiro dos outros. Vou mostrar pra ela o que é engraçado. Ai. Ô, jogo. Vamos fazer uma coisa? Vamos? Eu acertei esse pulo a última vez, hein? Você que quis dar uma de engraçado pra cima de mim, né? E não foi engraçado. Eu sei que você quis, mas não foi. Bom, o bicho tá aqui, se eu não me engano. Nem tá. Menino, eu encontrei o ninho dos besouros onde eu nasci e cresci. Ainda tenho que ir para lá novamente. O meu dever me obriga a viajar apenas onde me chamam. Mas se você quisesse vê-lo, você mesmo, eu poderia levá-lo lá. Pode ser que não há ninguém para nos receber, mas o ninho ainda é uma visão a se contemplar. Dê minha palavra e iremos para lá de imediato. Tá, você encontrou... o ninho dos besouros. Eu já fui até o Ninho dos Besouros. Vamos pro Ninho dos Besouros. Vamos lá olhar. De volta à minha antiga casa. Eu sinto todo o peso da minha longa vida nas minhas costas. Mas levo com orgulho. Sempre que viajo, levo as memórias de minha família e de minha raça. Legal. Legal, vamos. Lugar novo. Um lugar provavelmente que só se chega com ele, inclusive. Porque eu não me lembro de ter uma passagem pra cá. Vamos checar. Um pedaço de... de receptáculozinho.
Nossa, quanto besouro morto. Vai ter boss aqui, é isso? Um ovo quebrado, está vazio. Quer dizer que tem filhotes de besouro por algum lugar? É isso? Isso seria legal, hein? Calma, elevador, segura aí. Não, aqui pra direita não tinha nada. Ali tem um contrapeso gigante. Pra um elevador gigante. Olha, eu tô do lado de Dirtmouth. Que tem pra cá? Não entendi. Se eu voltar pela passagem do rei, eu chego lá? Que estranho. Seres superiores, passamos para vocês. Tá, isso aqui eu já li. Antes de entrar em Hollow Nest. Tá bom, agora eu tenho uma carapaça nova. Será que era pra eu voltar? Opa! Será que era pra eu voltar pra cá? Não tem por que eu voltar pra cá. Sua força for. Recupere alma golpeando. Ah, tá. Então, essa parte a gente leu. Penhascos uivantes? Eu nunca fui pros penhascos uivantes? Sai, bicho. Curioso. Olha, será que esse lugar sempre existiu? É, não dá pra subir aqui sem a garra. Definitivamente, não dá. Calma. Eita. Tá, provavelmente eu passei por cima daqui. Provavelmente eu passei por cima daqui. Pra cá. Um lugar pra entrar. Deixa eu continuar andando um pouquinho, explorar um pouco a área, né? Antes de sair passando por porta.
Tem alguma coisa andando. Tá, minha alma tá quase completa. Meu receptáculo reserva tá quase completo. Ui! Vamos vir olhando por baixo. Gorb! Eu sou o Gorb! Curve-se! Curve-se, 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 curve-se para Gorb! A grande mente! Eu sou o Gorb! Acenda! Acenda! Acenda, acenda, acenda com Gorb! Desafiar o Guerreiro dos Sonhos? Ah, vamos sair no tapa. Morreu! Antes ele do que eu. Eu sou Gorb, a grande mente, a dor. Acenda, acenda. Eu sou... Aham! É isso que tava me dando. Aqui jaz Gorb, a grande mente. Eu ia falar, desculpa, Gorb, mas não quero pedir desculpa, não. Au, au, sai. Bicho pentelho. Ah, é, eu tô sem o negocinho que pega gel. Não gel. GL, mas gel, gel. Gel de terra. Tipo, geografia, é gel. Bom, menos um guerreiro fantasma. Ah, é, eu preciso dar uma procurada nos guerreiros fantasmas. O que tem para cá, para a direita? Nada. O que tem para cá, para... Ahá, eu escuto você. Ei, Cornifer. Desfrutando este ar revigorante, estamos bem perto da fronteira de Halunest e as planícies desoladas que o cercam. Nesta direção, estou tão longe quanto disposto a ir. Embora foi uma boa mudança dos limites estreitos das cavernas. Desenhei um pequeno mapa da área. É simples, é verdade. É simples. E a verdade é que ainda precisa ser completado. Não saber a real extensão de uma região pode ser bastante frustrante. Oi, Fá, tudo bom? Seja muito bem-vindo à live. Tudo bem com você? Tudo certo por aí? Já derrotamos dois boss hoje. Nossa! Incompleto uma ova. Aqui tá tudo bem. Incompleto. Tá incompleto pra caramba o mapa. Por
tem esse lugar aqui em cima e tem um negócio ali de... A gente derrotou dois guerreiros, um guerreiro fantasma e um traidor do... Um bicho chamado o Grande Traidor. Meu Deus. Esses bichos deram spawn do meu lado, né? Ah, por isso. Por isso. Tá vendo? Tô num lugar que não tem sentido algum de existir. Que lugar bonito. Geralmente Hollow Knight tem uns lugares bonitos que... Em sua maioria são perigosos. A bênção de Joni. 4. O portador terá uma carapaça mais saudável e poderá receber mais dano, porém, ele será incapaz de se curar focando alma. Oh, que interessante. Que perigoso. Perigoso, né? Criança azul Joni. Ah, vejo que você tem minha bênção. Não consigo me lembrar de ter lhe dado, mas minha memória está um pouco falha. Não, você não me deu, obrigado. Eu peguei do seu corpo inerte, deitado sobre uma mesa de pedra. De qualquer forma, muito obrigado. Não me lembro de ter te dado. Tem razão, não me deu. Nossa, eu tô com 3 de vida. Ah, gastei errado. Pode vir. Bom, o Cornifer foi embora. Ali tá o caminho verde. Eu tô pra cima de Hollow Knight pra esquerda. É muito interessante onde eu estou. Inclusive. E quem me trouxe aqui foi o besouro ainda. Mó alto, inclusive. Tá, é aqui em cima, mas como é que eu subo, né? Que eu pulei dali. Tipo, eu sei que eu pulei dali. Agora. Bom, ali pra baixo tem o tal do... Aqui, ó. Eu venci esse... Acabei de vencer esse cara aqui. É, aqui pra baixo que eu não tinha ido ainda. Porque eu achei um lugar que dava pra entrar. Uma portinha aqui, ó. Perigoso, né? Cartógrafo. É uma conquista. Ó, Dirty Mouth tá ali pra baixo. O repouso de Joni. Tem ali em cima a casa dos besouros. Que só tem besouro morto, na real. O que tem pra cá? Mestre do Ferrão Mato. Ah, bem encontrado. Sim. Pensei que poderia sentir a aura de um guerreiro feroz se aproximando. Estou impressionado por você ter encontrado o meu santuário aqui no topo do mundo. Sem dúvida. Você aguentou muitas provações e superou muitos inimigos em sua busca para me encontrar. Não, não fale uma palavra. Eu, mestre do Ferrão Mato, que foi ensinado a arte do ferrão do próprio grande mestre do ferrão, aceito você como meu pupilo.
Começaremos a lição imediatamente. Aprender a arte do ferrão. Corte esse clone. Segure isso para concentrar energia no ferrão. Solte o botão enquanto manter pressionado para cima ou para baixo para executar um corte ciclone. Sua forma é excelente. Agora eu sei como o meu próprio mestre se sentiu quando ele passou seus ensinamentos para mim. Para nós. Espero que você não me considere tão sério quando eu digo que considero você ser meu filho. Sim. Quando eu vi você executar minha arte do ferrão, senti um vínculo entre nós de repente aparecer na existência. Um vínculo entre nós de repente aparecer na existência. Você me honra além das palavras, meu pupilo. Obrigado. Vamos. Finel. Honra? Aí sim, aí vi vantagem. Valeu, falou. Aquela salvada, né? Aquela salvada de respeito. Cara, como é que eu chego lá agora? Não, pera, agora eu tô intrigado. Como é que eu dou a volta e chego lá? Porque... Tá. Ah, sai. Mosquito. Sai fora, mano. Mosquito chato. Tudo bem. Ele não foi feito pra ser legal, mas... Poxa, mosquito chato. Eu, hein? Tá. Eu não... Tá. Nossa, como é que os besouros montaram uma casa lá em cima? Nossa, lá em cima. O que há pra lá? Parede invisível, parede invisível, parede invisível. Ah! Tá bom, peguei um ídolo do rei. Acho que não é pra eu ir pra lá. Com certeza não é pra eu ir pra lá. Eu ainda escuto alguma coisa brilhando aqui. E não é você. Tem alguma coisa brilhando em algum lugar. E não é você também. Poderia ser, mas não é. Não é você que tá... Algo faz barulho de que tem algo a ser encontrado, mas eu não sei o que é. Aqui! Seres superiores, essas palavras são apenas para vocês. Essas planícies malditas se estendem interminavelmente. Não existe mundo além. Aqueles tolos o suficiente para atravessar este vazio devem pagar o preço e renunciar à mente preciosa que este reino concede. O Diário do Viajante. Eu preciso ir lá vender esse monte de coisa. Bom, vamos lá.
só pra cima, né? Vai ter um aqui pra baixo. É, não, não vai ter um aqui pra baixo, certeza. Certeza. Outra aqui, outra aqui. Outra aqui. Olha, é verdade, eu esquivo dos bichos se eu der um dash por dentro deles agora. Tá, onde tá faltando? Eu entendo estar faltando agora. Era bom saber aonde, né? Não é aqui. Oxi, tá difícil achar todos eles. Deve faltar um símbolo. Por favor. Ai! Não gostaria de estar caindo tudo, obrigado. Porque quando termina a árvore, ele me avisa, ele faz um barulho. Curioso. Muito. Aí aqui não é, aqui não é, aqui não é. Aqui não é, vamos vir tudo pela direita. Aqui também não é. Aqui tudo pela direita, aqui tudo pela direita. Olha aqui. Pronto, agora foi. Tá, legal. Isso quer dizer... Ali tem a descida pro caminho verde. Então vamos descer. Pronto, a árvore foi completa. Eu despertei a árvore espiritual e é isso. Aí aqui... Aham. Você é cilada, não é? Não é cilada? Que estranho.
muito estranho isso não ser cilada. Sei onde eu tô. Eu tô naquele maldito daquele lugar que ninguém sabia pra que servia. É isso, é aqui que eu tô. Então eu vou descer e tudo pra esquerda. É isso. Descer. Tudo pra esquerda. Tô nem aí pro senhor. Aqui quando eu chegar tudo pra esquerda eu preciso ir pra baixo. Então eu já vou por baixo. Melhor. Daqui eu já tô aqui do lado. Vou sentar confortavelmente no banquinho para atualizar o mapa. Penhascos uivantes. Ali em cima tem a última estação de besouro. O repouso de Joni, a passagem do rei. Tudo pra esquerda não tenho como ir. Ó. Eu não resolvi. Ah, tem uma árvore no monte. Nos Jardins da Rainha tem uma árvore que eu não vou resolver ainda. Lembro dessa árvore. Aí. Tinha uma sepultura no Ninho Profundo. Tem uma sepultura que eu não tô muito afim de ir lá quebrar, não. Nossa, tá. Nossa. É isso. Eu vou visitar o pessoal da de Dirtymouth. O que você acha da minha pequena casa, pequenino? Da minha antiga casa, pequenino? Antigamente ela era cheia de vida. Besouros iam e vinham, trocando histórias de lugares que eles foram e passageiros que haviam conhecido. Por um longo tempo eu acreditava que eu era o único que tinha sobrado, o último besouro. Mas ter colocado os pés no ninho outra vez, há algo no ar. Um cheiro, uma sensação de calor ou talvez uma presença. Será que outros besouros escaparam para o mundo externo? Sim, eu vou me agarrar a essa esperança. Minha raça ainda está lá fora, visitando lugares além dessas terras. Mas para mim, eu nunca poderia abandonar as estradas dos besouros. Não enquanto os passageiros ainda precisam delas. Noto que você ainda tem um trabalho importante a fazer, não é, pequenino? Eu vou ser seu parceiro enquanto o meu velho corpo permite. Nós desfrutaremos juntos das antigas estradas dos besouros deste reino um pouco mais. Olha só. Tá tudo aqui. Maravilha. Essa estação escondida. Eu já peguei todas as estações. Todas as estações. Tá bom, não. Faz parte. Você trabalha com isso. Falou, besouro. Para cima. Ah, é. Não, não, não. Eu ia na estação da rainha. Estação. Jardins da rainha, não. Estação da rainha. Acho que eu já habilitei todas as estações de besouro. Vamos lá. Vamos lá. Tá tudo bem por aí? Tá trabalhando um monte? A gente mal se falou hoje. Você correndo pra caramba, eu e minha manhã super cheia de coisa pra fazer. Cadê a moça do banco? Lazarenta, não correndo, mas fez bastante coisa, sei. Banqueira sem vergonha, devolve meu dinheiro. Exatamente. Aqui é nos ermos, não é aqui que eu quero estar. Eu quero. Oh, não era aqui que eu queria vir. Bom, vamos lá vender coisa, né? Porque
Pronto, dá uma salvada. Agora eu quero ir na estação do... Calma. Calma, tio. Eu quero ir na estação do rei porque eu quero vender coisa. É na estação do rei mesmo? É. O lugar mais perto é a estação do rei. Nossa, eu preciso ir em tanto lugar. Eu preciso ir na... Terra do Repouso. Terra do Repouso. Vamos na Terra do Repouso primeiro. Terra do Repouso, Terra do Descanso. Vai saber onde ela foi parar, né? Meu, e o duro é que a missão da flor eu tô sinceramente enrolando pra fazer. Porque, meu... Ninguém merece essa missão da flor. Não poder tomar dano. Mariposa! Ah, o portador, você retornou. Me deixe olhar para o ferrão dos sonhos. Então você já possui 700 essências. Eu me pergunto se os sonhadores estão assistindo você enquanto você trabalha. Ou até mesmo aquele antigo rei. Aquele bloqueio deles. Desesperado, mas muito inteligente. Eu pergunto-me por quanto tempo eles pensaram que ele poderia segurar. Mas não tenho desdém por eles. À medida que a história continua, eu me torno imune às suas repetições. Pegue seu presente e continue colecionando essência. Uma vez que tenha 900, volte e me visite. Muito obrigado. Só que quantas eu tenho? 822. Ah, eu vou ter que bater no cara do ninho. Tá bom. Acho que eu vou ter que bater no cara do ninho. Não pode pegar o besouro, não pode tomar dano, não pode... Vixe. Tá. Agora. Estação do rei. Que eu vou vender o que eu tenho de coisa pra angariar dinheiro. Opa, não era com você que eu queria brigar, não. Sai, mano. Sai, louco. Como diria o Thor. É aqui pra esquerda. Tô quase lá já. Tá bom. Tá bom, de novo pra vocês. Eu tenho que passar na frente do monumento, se não me engano. Ah, sai, bicho. Trocar tapa com vocês, pelo amor de Deus. Vocês não têm chance de bater em mim. Sai. Vamos lá. Aí aqui. Opa, não é aqui. Elevador. Agora eu vou vir nesse cara aqui. Diário de viajante. O que é isso? Um diário de viajante? Eu tenho muitos desse agora. Quando eu decifrar todos eles, eu serei o estudioso preeminente dos mortos de Hollow Nest. O meu Windows Defender atualizou alguma coisa. Um diário de viajante? É impressionante a quantidade desses que você coletou. Você deve ter viajado por todo o reino para acumular tantos. Um diário de viajante. É impressionante a quantidade desse que você já coletou. Exatamente. Selo de Hollow Nest. Um selo de Hollow Nest. Você é um colecionador talentoso. O melhor que conheci. Se você continuar assim, temo que ficarei sem espaço na loja. Tá bom, a mesma coisa. Olha a quantidade de dinheiro que eu vou fazer. Ídolo do rei. O ídolo do rei? Se você olhar de perto, cada um desses ídolos é sutilmente diferente. Existem belas gravuras sobre eles que levam algum tempo para decifrar. Eu suspeito que cada um foi adaptado ao proprietário. Um símbolo personalizado da onipotência do rei.
Outro ídolo do rei? Você já visitou os restos do seu palácio? Está abaixo da cidade, na base do reino. Deve ter sido uma visão impressionante no seu tempo. Agora não resta mais nada. É uma coisa estranha. Não há sinais de conflito em torno da área. É como se todo o lugar tivesse simplesmente desaparecido. Um ídolo do rei? Muitas vezes eu me perguntei como era o rosto do rei. As representações são uma figura imponente e reluzente, e uma coroa feroz com chifres. Eu suspeito que há muito embelezamento nas imagens. Um governante que procura ser cultuado costuma esconder suas imperfeições. Não seria bom parecer um inseto comum. Um ovo arcano. Um ovo arcano, hein? Isso é uma coisa muito antiga. Essas relíquias são o prêmio da minha profissão. Existe um conhecimento escondido, embora seja um trabalho muito difícil e minucioso para extrair. Um grande conhecimento pode ser obtido. Essa civilização pode-se dizer a primeira, mas já existiu algo neste lugar antes de Hollow Nest. Cada ovo oferece um breve vislumbre dessa era esquecida. Parece que você não tem mais relíquias. Não. 6.500 gel depois eu não tenho mais relíquias. Muito obrigado pela sua paciência. Não é para os ermos. Eu preciso ir para a encruzilhada através da Terra do Repouso. Ah, não, ó. Se eu for da Cidade das Lágrimas, aqui onde eu tô. Tudo pra cima, pegar o elevador e pegar a encruzilhada pra direita, eu chego no lugar onde eu quero chegar. Não é isso que eu preciso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24! Você tá brincando comigo? Ah, isso é um negócio? Não pode ser equipado. Calma, é que eu preciso de 25 pra comprar outro. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Eu tenho 24 deles. Sacanagem. Tá, além de vir aqui, eu tenho... Vamos voltar pra estação. Que azar. Pronto, estação do rei. Vou falar com o besouro de novo. Que eu preciso ir pra Hollow Nest, por favor. Toca pra Dirtmouth. Dirtmouth, não é Hollow Nest. Hollow Nest é tudo, né? Tudo é Hollow Nest. Muitíssimo obrigado, besourão. Valeu. Beleza. Acho que esse cara não tem mais nada pra me vender. Eita. Cadê o formigão? Então, outro se juntaria ao nosso grupo. Eu tenho um presente para você, guerreiro. Como comerciante, eu admito que dá-lo de graça é bastante difícil. Mas como grande sábio do ferrão, devo reconhecer suas habilidades. Você dominou as artes dos meus alunos restantes. Agora a tradição secreta que você também será um portador do símbolo. A tradição decreta. Com orgulho, use com orgulho, mestre do ferrão. Você deve ser um ótimo, você deve ser o último a receber tal honra. A glória do mestre do ferrão. Aumenta a maestria do portador sobre as artes do ferrão, permitindo focar seus poderes mais rapidamente
e liberar mais cedo. Que muito louco. Eu contei 24, agora deu 25, é isso? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6 e 7, 18, 9, 20, 21, 22, 23, 24. É 25 com isso aqui, né? Isso, boa. Muitíssimo obrigado. Olha, que legal. Que bom que eu voltei. Nossa, felicíssimo de ter voltado. Aqui a vendinha da... Olha o Cornifer dormindo lá em cima. Papa nada. Tá, pino de bonde, fonte de animal. Marcadores, não quero marcadores. Pra que eu vou comprar marcadores? Não preciso dos marcadores. Vamos descer na encruzilhada infectada. Bicho pentelho. Pentelho para. Ô, louco. Sai. Mano, tudo explode. Estão faltando 4, 5 delas. Maluco. Fiz um dinheiro agora, hein? Hã? Tá. Olha a grana que eu tenho. 7.659. Mas ainda quero. Não é porque eu tenho dinheiro agora que eu não quero o meu dinheiro de volta, hein, ô Lazarenta. Cadê a banqueira, né? Larvinhas felizes. Não, elas são super felizes. É que falta larvinha ainda. O Templo do Ovo Negro. Tá bom. Se eu for olhar para um mapa, é propaganda. É. Aqui tá falou que tá passando a propaganda mesmo. Meu microfone da interferência. Melhorou? Vê se melhorou, por favor. Ok. Ó, o que eu tenho pra fazer? Eu tenho que ir no ninho profundo. Lutar contra... um fantasma, um guerreiro fantasma. Eu tenho que pegar a flor e levar pro negócio da rainha. E meio que só. Não tem mais um lugar pra eu explorar que eu não consigo explorar. Ah, e tem o Coliseu, é. Então eu acho que eu vou... até o ninho profundo. Eu acho que eu vou sair daqui que tem esse barulho ruim pra caramba.
A sua flor? Fala a sua flor. Vamos lá, eu tenho uma hora. Hã? Não sei se tem que fazer. Acho que não tem que fazer, não. Eu acho que é extra. Mas eu vou fazer. Terra do descanso, vamos lá. Ah, é. Tá bom, Fá. Vai lá. Eu vou tirar este ferrão daqui, pegar só o ferrão longo. Eu vou pegar esse mestre do ferrão aqui. Nossa! Não vai não, por que não vai não? Chegou gente aí. Ah, é verdade, seu almoço é frio. Tá. Eu já almocei na minha mãe. Antes de vir pra cá. Então o que eu almoçaria vai sobrar pro nosso jantar. Uai! Destruída de novo! Outra coisa rara reduzida a um talo seco. Tem um pouco mais, mas deve saber que é uma flor preciosa e sagrada. Ela não queria deixá-la, mas pelo meu amor, ela daria tudo. Você faria essa missão? Claro, bora. Tá bom, já entendi. Tá. A ideia é... Vamos traçar um caminho. Da Terra do Repouso. Onde é mais fácil não apanhar. Porque cruzar a encruzilhada esquecida é o O pra cruzar. Porque ela é uma encruzilhada infectada. Então eu poderia pegar o elevador. Cara, essa área do elevador é horrível de descer. Horrível de descer. Meu. Vamos cruzar o Lago Azul então, vai. Vamos lá. Com calma, muita calma. E lembrando que o meu dash... faz eu desviar. Bora. É que essa região da Cidade das Lágrimas pra... Ela é muito cheia de bicho. Vamos lá, Lago Azul. Não. Ah, tinha um bicho voador ali. Isso que eu falei que eu ia com calma, né? Errou! Errei muito. Errou feio, errou rude. Oi, moça, desculpa. Desculpa. É, eu sei. Flor delicada. É, eu sei. Me dá um copo. Eu coloco ela lá dentro e eu pego o besouro. Por favor, moça.
Vamos lá, devagar e sempre, devagar e sempre, devagar e sempre. É, não. É que a cidade tem aqueles lanceiros, né? Eita, voltei? Aí é ruim, hein? Aqui eu sei que não tem bicho. O lago eu sei que não tem bicho. Tá vendo? 25 amuletos. Só precisa de mais um. Continue coletando. Poxa, ela não consegue nem me vender um. Ah, é tudo tão perigoso. Que eu preciso descer pro Canyon da Névoa. Impossível negócio desse. E dessa vez eu nem errei. O bicho só explodiu na minha cara. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo. 3, 2, 1, freio. Tudo bem, tamo indo, tamo indo, tamo indo. Encruzilhada. Vamos tentar pela cidade, porque não é possível. Eu sei que os caras de lança são muito chatos, mas... Palhaço. Não, e o bicho explodiu muito longe. Muito longe. Não, quem me bateu foi um bichinho que explodiu. É, eu sei, é isso, por favor. Vamos lá, vai dar certo, vai dar certo. Quem bateu foi um bicho que explodiu. Ele ficou bravo e explodiu. Droga. Aqui eu sei que tem você. Aqui eu sei que eu não posso pular muito porque tem um bichinho que explode. Aqui. O problema daqui é descer essa parte que tá bem no centro da tela aqui. Essa parte é bem chata de descer porque ela é muito apertada, tem muito bicho.
Mas depois de descer ela, ir tudo para a esquerda é bem tranquilo. Eu vou tentar. Salve, Thiago, tudo bom? Seja muito bem-vindo à live, tudo bem com você? Tudo certo por aí? O objetivo do jogo é explorar o mapa e ir derrotando tudo quanto é bicho e ir descobrindo a história. O objetivo da minha missão atual é levar um item que tá comigo até... Ó. Eu tô na Cidade das Lágrimas. Eu preciso levar o item até os Jardins da Rainha. Sem tomar dano. Sem tomar dano e sem pegar um carrinho lá, um transporte, um bonde. Sem tomar dano, tipo, zero de... É, exatamente. Se eu tomar dano, o item quebra. Então eu explodi eles antes, então. Só que eu não tenho, tipo, mana suficiente pra explodir todos eles. Eu posso tentar chegar lá com mana pra explodir eles antes. Sai, bicho. Sai, louco. Tá, tamo indo bem. Tamo indo bem, tamo indo bem. Posso ir devagarzinho e ir martelando todo mundo. Ó, agora eu preciso ir tudo reto. Não preciso ir tudo reto, eu preciso ir tudo meio reto porque eu tenho que entrar nos ermos fúngicos ali em cima. Cara, seria tão mais fácil, é que você... Sai. Sai. Sempre que você não pode se machucar, o negócio acontece. É. Continue indo reto. Eu não posso me machucar com nada, né? Não é nem que... Tem alguma condição que faça eu poder me machucar. Não, não posso me machucar com nada. Acho que é mais fácil subir a próxima. Nossa senhora. Nossa senhora, já achei que tinha tomado na orelha agora. Tá, vamos com calma. Palhaço. Não sabia que eu conseguia matar esse cara com um golpe só. Essa é uma descoberta nova pra mim. Não sabendo que era impossível, foi lá e fez. É porque... É porque eu já ia ter que bater nele. Por
Porque é mais fácil abater esses caras do que querer... Do que querer a empatia deles, entendeu? Aqui tem uns bichos muito chatos. Sai! Isso foi muito perigoso! Sai, bicho! Esse foi o overkill. Um golpe simples teria matado. Bicho kamikaze é muito chato. Tá, aqui eu tenho a porta fechada. A porta ainda tá fechada? Tá. Ainda bem que ele grita, é então. Tomar dano de espinho também faria eu perder a flor. Nossa, o Ermos Fúngicos vai dar um trabalho. Agora eu tenho que ir reto, descer ali à esquerda. Nossa, tá, bora. Pelo menos os louva-a-deus daqui não me atacam mais. Sai, bicho. Sai. Tá. Dá a voltinha e descer ali. Pra lá. Daqui é... Tudo pra esquerda. Ah, tem uma passagem direto pro Jardins da Rainha aqui. Eu acho que é ela que eu vou tentar ir. Tudo pra esquerda. Retão, tudo pra esquerda. Tá bom. Ah, bicho. Tá bom, vamos lá. Tá bom, cadê? Mas esse plano aqui, acho que foi o melhor plano até agora, foi esse. Tudo pra esquerda. Estação da Rainha, que legal, vai. Foi bem mais longe, fui. Não posso pegar besouro, por exemplo. Tenho que ir pra... Terra do Descanso. Não posso pedir pro meu amigo besouro me levar. Muito obrigado, besourão. Valeu, brother. Só tenho uma coisa a dizer. Oi, moça. Tô quase. Prepara já umas 10 dessa. Você não faz a mínima ideia de quão difícil isso é. Não. E ele recarrega, não sei se você percebeu. Ó, eu usei. Agora ele recarregou. É que deve estar bem pequeno pra você.
palhaço. Deve estar bem pequenininho pra você, pra você ver. Mas eu uso e aí eu preciso esperar. Ele tem um cooldown pra usar ele de novo. Tanto que teve um dos bosses, é que você chegou um pouco depois. Um dos bosses que eu lutei, ele dava um ataque que pega a tela toda e você precisa desse poder pra esquivar, senão não tem como esquivar. Antes que você corra pra cima de mim sem eu tá vendo, já vou dar-lhe uma bela bifa. Não. Saiu. Vamos lá. Beleza, brother. Assim mesmo que se luta comigo. Por que você correu na minha direção? Deixa eu fazer um vandalismozinho básico aqui. Receba! Sai, bicho. Uma coisa que eu preciso, uma vez vândalo, sempre vândalo. Exatamente, jogou Zelda, já era. Ah, é. Eu tô com um negócio que deixa o ferrão mais longo. E eu tô com um amuleto que faz eu carregar a arte do ferrão mais rápido. Bem melhor. Nossa, bem melhor. Errei, é? Ah, é verdade, tem você aqui. Ai. Vamos lá. O duro é que eu tomo dano mesmo quando eu tô dando dano, então... Pra baixo e tudo pra esquerda. Vamos lá. Pra baixo e tudo pra esquerda. Uhum.
Ok. Ah! Cada mini infarto, exatamente. Ah, não me diz que eu vou ter um boss pra enfrentar aqui, vai? Não. Ah. Eu já tô chateado. Aonde eu tenho que entregar essa jossa? Ué? Não era pra ter uma saída aqui? Calma. Era pra ter uma saída ali, sim. Era pra ter uma saída ali, sim. Isso. Como assim não tem? Não, pera. Nossa, eu não entendi nada. Será que eu caía aqui e é por isso que não tem saída? Por que que não tem? Tá bom. Eu volto, não tem problema. Eu volto. Pra baixo eu não vou. Olha, nem... Pro ninho profundo? Não. Nem de brincadeira. Inspecionei, ele fala que é um cadáver de alguma coisa. Tá bom, vamos até a estação da rainha então, né? Estação da Rainha, tudo pra cima. Tá, estação da rainha, tudo pra esquerda pra gente pegar o tal do Canyon da Névoa. Do Canyon da Névoa, eu subo um pouquinho. Ah, ali eu acho que eu não passo, inclusive. Existe uma grande chance de eu nem passar ali. Tá. Thank you.
Existe uma grande chance de eu nem passar por aqui, porque deve ter aquela... É, ó. Esse tipo de barreira eu não consigo passar. Calma, já olho. Tá. Aí ali tudo pra esquerda é isso aí. Pra esquerda, pra esquerda, pra esquerda, pra esquerda, pra esquerda, pra esquerda, pra esquerda. Tudo pra baixo. Agora, aonde do lugar da rainha eu preciso deixar essa porcaria? Sai. É isso. Eu vou tudo pra esquerda. Sai, bicho. Sai, bicho. Sai, bicho. É, agora você me errou, né? É, agora você me errou, né? É, tô ligado. Agora você me errou. Vamos lá. Eu vou tudo pra esquerda. Eu vou sentar no banco da estação do... Sai. Tudo pra esquerda. Aí aqui, tome, receba, já era. Continue pra esquerda? Não, aqui é pra baixo. Lá, lá, lá. Opa, foi mal. Errou, né? Ai, tomei dano. Tô nem aí. Ai, tomei dano de novo. Tô nem aí. Pronto. Ai! Ah, vamos até a terra do descanso final lá. E aí, na quarta-feira, a gente faz de novo a missão. Terra do descanso. Na quarta-feira, a gente faz de novo a missão da flor. Ah, melhor, melhor. Eu vou até a moça da missão e já pego a missão e sento no banquinho ali do lado que salva, né? Lá vou eu. Que salva, né? Então. Será que toda vez que salva, ele dá respawn nos bichos? Ou será que não? Acho que não. Acho que aí seria demais. É, eu sei. Destruída de novo. É, vou aceitar o presente, por favor. Obrigado, moça. Foi muito quase. Eu tava lá no negócio, eu só não sei onde tem que entregar. Droga. Beleza. Beleza, beleza. Não é só sair da sala que os bichos voltam? Não. Às vezes, eu acabei de matar... Por exemplo, não tinha o bicho que chegava aqui. Tem um bicho naquele corredor, ele não tava aqui. Eu acho que só quando salva dá respawn nos bichos, eu acho. Posso pesquisar. E daí daria pra eu ir matando todo mundo, depois voltar, pegar a flor. Difícil, difícil, mas daria. Bom, eu vou dar a live encerrada por aqui. Esse é todo o tempo que eu tinha pra live de hoje.